Tá de Sonserina você, vai. Carol, desce só um pouquinho, que você tá muito mais alto. Desce mais um pouquinho. O quê? Desce devagarinho. Me ajuda. É aqui, ó. Ai, não faz isso. Vocês não estão vendo a minha mão. Gente, olha só. A gente não se cansa de passar vergonha. Sim, vocês amam aquele quadro chamado Você é mais inteligente que blá blá blá, porque vocês gostam de ver a gente passar vergonha. Isso. E aí a gente foi no Twitter e pediu indicações do que fazer. Vocês mandaram várias. E aí a gente se interessou particularmente por uma delas, que era qual, Carolina? Você é mais inteligente que um aluno de Hogwarts? Porque se tem uma coisa que os milênios são, é que a gente não consegue crescer, a gente tá preso pra sempre no mundo de Harry Potter. Sim! O que vai acontecer aqui? A gente vai provar a nossa incapacidade mais uma vez, sim, porém com Harry Potter. Sim, exato. Como todas fomos para Hogwarts, pelo menos na nossa parte, nós fomos a Hogwarts, a gente vai mostrar se a gente conhece ou não Hogwarts. Então, se você é viciado em Harry Potter, é Potterhead, você vai gostar muito desse vídeo. Se você não é, você também vai gostar muito desse vídeo, porque é a gente. Eu quero um desafio, quero propor um desafio pra vocês. Que é, vai vendo o vídeo, vai pausando e vai escrevendo no comentário a sua resposta. Exato. Pra você ver se você acertou. E pra você dizer pra gente o que você diria. Só pra gente se sentir um pouco menos idiota quando a gente erra as coisas, sabe? Tá. Porque eu acho que vão ter perguntas difíceis aí, tá? Eu também acho. Então, a gente vai falar uma palavra quando a gente souber relacionada a Hogwarts, eu falo Dobby. Eu falo Lumos. Tá. Ai, tô nervosa! Não quero passar vergonha. Começar com uma pergunta fácil. A partir de quantos anos é possível participar do torneio Tribruxo? Dobby, 14. Errei, aparentemente. 15. É 17. Acho que é 16. Era 17, foi a minha segunda opção. Mas erramos os dois. Cara, mas então ele vai muito mais novo. Eu sabia que ele ia mais novo que podia, mas eu não sei. Ah, nossa, ele tava na... Não, ele tava na quarta série. 11... 12, 13, ele tinha 14. Eu confundi por isso, ele tinha 14. É que eu lembro que ele não podia por causa da idade. Mas era só no sétimo ano. Ano que vem ele pode. Não, era no sétimo ano. Qual é a profissão dos pais da Hermione? Eu sei, Dobby! Eles são dentistas. Amiga, muito bom. Você sabia, não? Não sabia. Eu posso compartilhar aqui que pra mim a cena mais triste de toda a saga é quando ela mandou o Obliviate pra eles. Caraca, é muito triste, mano. É triste pra caralho. Meu Deus. No livro é mais triste ainda. Aquelas brigando. Vai tomar no cu, esse ou, vai marcando os pontos aí. Tô marcando. Uma coisa que eu queria pedir pra vocês comentarem aqui embaixo é qual é a casa de vocês. Porque aqui a gente tá gravando o Júlio da Tarde, a Camila e o Douglas tá no cantinho. Aqui a gente é Hogwarts completa. Eu sou a Grifinória. Lufa-Lufa. Sonserina. Corvinal. Aqui é uma Hogwarts todinha. Então comenta ou com o nome da casa ou com a corzinha do coração. Tá. Pra gente saber quem ganha que tem mais casas. Eu provavelmente. Vai. Dumbledore tem dois irmãos. Qual o nome deles? Dobby, Aberforth e... esse é o único que eu sei. É a menina. É a menina. Eu lembro disso, cara. Ela morreu. Qual é o nome dela? Sim, ela morreu. Você também sei. Não me lembro. Não me lembro. Ariana! Tá. Pergunta. Olivaras... Durante as Relíquias da Morte... Olivaras? Ollivander. Ollivander. Identifica duas varinhas que o Harry pode usar. De quem eram essas varinhas? A do Voldemort e a do Tom Riddle. Não. Eles são a mesma pessoa, eu sei, mas eles têm momentos diferentes que eles se identificam com pessoas diferentes. Era a do Draco? É a do Draco, com certeza. É, absoluta, até porque ele virou o mestre dela. E... tanto que ele fica com duas e dá uma pro Rony, ou pra Hermione, alguém perde pro Rony, eu acho. Logo depois da batalha do... que ele sai... que o Dobby morre. Ele sai com duas varinhas. A da Bellatrix? Por que ele pode... Porque elas passam a obedecer... Essa é a pergunta bônus! Por que ele pode usar Dobby, essas varinhas? Porque elas passam a obedecer ele e reconhecer ele como mestre. Não, mas por quê? Essa é a explicação que tá no livro. Porque não, ele desarmou... Ele desarmou e ele passa a obedecer. Ele desarma. É isso, quando você desarma. Eu devo dar um ponto pra Fernanda agora, considerando que foi a Carol que falou Lumos primeiro. Você falou Lumos? Falei. E aí ela levou. Desculpa. Ah, deve. É minha pessoa, levou. Tá bom. Quem tinha originalmente lá no rolê as Relíquias da Morte? Dobby? Os irmãos? Percy... qual o nome deles? Percival não é? Os três irmãos? Os três irmãos do conto?
O da varinha. Os três irmãos. O varinha das varinhas era o mais velho, o dois era a pedra. Eu não sei os nomes. Mas eu não sei se tem nome, né? Tem nome. Tanto que o. São de quando aparecem os desenhinhos. É. No filme. É. Esse meu. Me dá a primeira letra de cada um que a gente acerta. A gente tá fazendo dublê. Não. É o sobrenome deles. Ah, o Percy é uma. É PR. Não é PR? PR. Como é que era? Não tem o V depois? Viu? Pervalicious. Não sei, não me lembro. Eu sei que é com Peveril! Ah, parecido com Pervalicious, não é? É, gosto dela. Eu acho que eu mereci meio ponto. Eu vou dar meio ponto. Você pediu as letras, ela tá muito chocadela hoje. Não, mas eu falei. Me dá a letra que a gente tá fazendo. Volta aí, me dá a letra que a gente tá fazendo em dupla essa. Foi isso que você disse. Não, mas foi o V. O Pearl eu já sabia. Qual é o time de quadribol que Victor Krum joga como apanhador? Nossa, é porque os jogos dele. Tem opções? Eu sei, eu acho. Suíça, Inglaterra, Bulgária, Irlanda. Ah, é por causa do episódio quando eles fazem a tendinha. É, Dobby e Bulgária. Quando eles entram... Era Bulgária contra a Irlanda, você lembra? É. Quais são as três maldições imperdoáveis? Lumos, Avada Kedavra, Imperius e Don't Wait. Imperius e é o da tortura. Ah, quase com C. Você ouviu o nome, deu certo. Não é o da confusão. Vai que eu dou. Ah, Crucius. Isso. Tá. Crucius Cruciatus. Nice, ok. Razão. Quais são as relíquias da morte? Dobby, a capa, a varinha das varinhas e a pedra da ressurreição. Eu acho muito foda como ela construiu. Enfim, tem mil problemas em relação a J.K. Rowling. Sim. Mas como ela construiu um universo em que uma das relíquias da morte, que é uma coisa muito importante, é do Harry. E tá no primeiro negócio. 2 minutos de filme, ele já ganhou. Sim. Tipo, tá no filme todo o tempo. Isso que eu gostava muito, que lá na frente você descobre coisa lá de trás e você fala, caralho! Tipo, ele ganha e você acha que é só uma parada legal. Tipo, é uma parada muito foda, que ele usa pra, tipo, entrar na biblioteca escondido com 11 anos. Uhum. E na parada, a parada é um dos 3 objetos mais importantes do mundo. É, e ninguém sabe que, tipo, só existe aquele. Aham. Uhum. A gente acha que é só um presente do pai. Tipo, é. Ah, não, assim. É. Olha o que tem, que legal. Tá dentro do mundo mágico, vale qualquer coisa, tem qualquer coisa. Todo mundo tem, não. Só ele tem. Onde fica o dormitório da Lufa-Lufa em Hogwarts? Ah, e você tá me testando, né? Na linha do corredor da cozinha, me respeita. Atrás dos barris de não sei o que lá, de sei lá, de cerveja, manteiga, sei lá. E o merda do lugar, hein? Oh, é na cozinha, fica uma perna pra comer. Tá. Sei onde fica os quatro. Cara, mas é que ela não falou que é muito amizade com a gente. Sim. Que a amizade, tipo, todo mundo tem muito da praia de amizade mora onde? Cara, você tem que amizade e você vai. Quando você chegar no fim, tem uma árvore. É lá. Na cozinha, nossas festas são muito mais recheadas de comida. Quem é Fluffy? Ah, é um gato de alguém. Não é gato. É um bicho de alguém. É um pomfrey. Como é que um pomfrey é o nome da madame pomfrey? É um bicho de alguém. É um bicho. É de quem é? Madagina? Não sei. Não me lembro. Talvez. Não, peraí, Fluffy? Peraí, Fluffy é o fofo de três cabeças. Dobby. Ah, o cachorro de três cabeças. Ah, é que guarda. Caralho, que guarda coisa. Que nome Harry dá pra organização pra aprender defesa contra a arte das trevas? Dobby, Armada de Dumbledore. E yeah, é boa. Que é meio que a versão kids da Ordem da Fênix. É o AD. Qual o nome da organização pra elfos livres da Hermione? Muito bom. Não sei. Não sei mesmo. Não me lembro. Tem opções. Vai. ONG de apoio à liberdade dos elfos. Apoio à liberdade de elfos. Fundo de apoio à liberdade de elfos. Sei lá, Lumos. Fundo de apoio. Arrasou, eu ia na segunda. Arrasou. Fundo de apoio? Que merda! Quantos pontos vale pegar o pomo de ouro numa partida de quadribol? Lumos, 150. Yes. Qual personagem abriu a câmara secreta? Dobby, Gina. Gina! Loucona enfeitiçada. Loucona, fora de si, Gina tava desmaiada. Tava controlada. Pelo menos a parte dela. Quem era o príncipe mestiço? Dobby, Snape. Eu amo que a gente se odiou. Lógico, 11 anos, né, cara? A Luísa não.
A Luísa, ah, ela sempre falou, tem alguma coisa errada. Eu achava que tinha alguma coisa estranha, mas eu achava que não ia ser tão óbvio. É, mas eu não tinha essa visão. Mas eu não gostava dele de qualquer jeito, porque ele me dava medo. Ele era estranho, porra. Ai, ele morreu, né? E ele era Sonserina, né? É. E aquele cara é muito bom. Ele é maravilhoso. Bom. Nas Relíquias da Morte, Dumbledore deixou o pomo de ouro pra Harry. Por que não se abriu quando o Harry tocou nele? Dobre, porque ele tinha que botar na boca. Abra pelo começo, algo assim que tava escrito. É. Porque era pra abrir do jeito que ele pegou pela primeira vez o pó. Por que a varinha das varinhas não obedeceu a Voldemort? Mesmo depois de ter matado o Snape? Dobre, porque quem tinha desarmado era o Draco. Quem desarmou o Dumbledore foi o Draco. Então ela obedeceria ao Draco. Ah, é. E não a ele. Então a varinha das varinhas só obedece quem desarma. Acabou? Acabou. Ah, ou! Eu queria pedir pra galera mandar aqui embaixo nos comentários outros você é mais inteligente que? Tipo isso, exatamente. Isso seria maravilhoso, porque a gente saiu do patamar... Tudo bom? Tava rodando, né? Você ia perceber. Do patamar das matérias, que a gente já sabe que a gente é ruim. Pelo menos nesse a gente se sente um pouco esperto às vezes, não? Às vezes. Tem algumas matérias que a gente não fez ainda também, que dá pra fazer. Sim. Falaram química. Química eu não faço nem fudendo. Eu não sei nada de química. Sabe o que eu tava pensando outro dia? Se pá, a gente refaz no primeiro e a gente vai errar ainda. Com certeza. O do oceano. Oceano. O índigo. É. O índigo é criança. Não sei. Quantos são os continentes? América do Sul, América do Norte? É isso, gente. Não, acho que a gente acertou. Não, eu errei América do Sul e do Norte. É, então é isso. Manda esse vídeo pra gente. Inscrevam se vocês ganharam. Qual é a casa de vocês. Escrevem tudo aqui embaixo. E curte, compartilha, vira mesmo se puder. Muito obrigada, viu? Beijo. Beijo.